Seção 1. De Os Escravos. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações, ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. 1. A Bainha do Punhal. Fragmento. Salve, noites do Oriente, noites de beijos e amor, onde os astros são abelhas, do éter na larga flor, onde pende a meiga lua, como cimitarra nua, por sobre um dolman azul, e a vaga dos Dardanelos beija, em lascivos anelos, as saudades de Istambul. Salve, serralhos severos, como a barba de um pachá, zimbórios que fingem crânios dos crentes fiéis de Alá, ciprestes que o vento agita, como flechas de mesquita, esguios, longos também, minaretes entre bosques, palmeiras entre os quiosques, mulheres nuas do harém. Mas embalde a lua inclina as loiras tranças para o chão, desprezada concubina, já não te adora o sultão. Debalde aos vidros pintados, aos balcões arabescados, vais bater em doudo afã. Soam tímbalos na sala, e a dança ardente resvala sobre os tapetes do Irã. Fim de A Bainha do Punhal. Fragmento. Seção 2. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. 2. A Canção do Africano. Lá na úmida senzala, sentado na estreita sala, junto ao braseiro no chão, entoa o escravo seu canto, e ao cantar, correm-lhe em pranto saudades do seu torrão. De um lado uma negra escrava, os olhos no filho crava, que tem no colo a embalar. E a meia voz lá responde ao canto, e o filhinho esconde, talvez para não escutar. Minha terra é lá bem longe, das bandas de onde o sol vem. Esta terra é mais bonita, mas a outra eu quero bem. O sol faz lá tudo em fogo, faz em brasa toda a areia. Ninguém sabe como é belo ver de tarde a papaceia. Aquelas terras tão grandes, tão compridas como o mar, com suas poucas palmeiras, dão vontade de pensar. Lá todos vivem felizes, todos dançam no terreiro. A gente lá não se vende, como aqui, só por dinheiro. O escravo calou a fala, porque na úmida sala o fogo estava a apagar. E a escrava acabou seu canto, para não acordar com o pranto o seu filhinho a sonhar. O escravo então foi deitar-se, pois tinha de levantar-se bem antes do sol nascer. E se tardasse, coitado, teria de ser surrado, pois bastava escravo ser. E a cativa, desgraçada, deita seu filho, calada, e põe-se triste a beijá-lo, talvez temendo que o dono não viesse em meio do sono de seus braços arrancá-lo. Fim de A Canção do Africano. Seção 3. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. 3. A Criança. Que tens, criança? O areal da estrada, luzente a cintilar, parece a folha ardente de uma espada. Tine o sol nas savanas, morno é o vento. À sombra do palmar, o lavrador se inclina sonolento. É triste ver uma alvorada em sombras, uma ave sem cantar, o veado estendido nas alfombras. Mocidade, és a aurora da existência, quero ver-te brilhar. Canta, criança, és a ave da inocência. Tu choras porque um ramo de baunilha não pudeste colher? Ou pela flor gentil da granadilha? Dou-te um ninho, uma flor, dou-te uma palma, para em teus lábios ver o riso, a estrela no horizonte da alma. Não, perdeste tua mãe ao fero açoite dos teus algozes vis, e vagas tonto a tatear a noite. Choras antes de rir, pobre criança, que queres, infeliz? Amigo, eu quero o ferro da vingança. Fim de A Criança.
Seção 4. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. 4. A Cruz da Estrada. In video quia quiescunt. Lutero. Tu que passas, descobre-te. Ali dorme o forte que morreu. Alexandre Herculano. Caminheiro que passas pela estrada, seguindo pelo rumo do sertão, quando vires a cruz abandonada, deixa em paz dormir na solidão. Que vale o ramo do alecrim cheiroso que lhe atiras nos braços ao passar? Vais espantar o bando buliçoso das borboletas que lá vão pousar. É de um escravo humilde sepultura, foi-lhe a vida o velar de insônia atroz. Deixa-o dormir no leito de verdura que o Senhor dentre as selvas lhe compôs. Não precisa de ti. O gaturamo geme por ele à tarde no sertão. E a juriti, do taquaral no ramo, povoa, soluçando, a solidão. Dentre os braços da cruz, a parasita, num abraço de flores, se prendeu. Chora orvalhos a grama que palpita, lhe acende o vagalume o facho seu. Quando à noite o silêncio habita as matas, a sepultura fala a sós com Deus. Prende-se a voz na boca das cascatas e as asas de ouro aos astros lá nos céus. Caminheiro, do escravo desgraçado, o sono agora mesmo começou. Não lhe toques no leito de noivado. Há pouco a liberdade o desposou. Fim de A Cruz da Estrada. Seção 5. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. 5. A Mãe do Cativo. Ó mãe do cativo, que alegre balanças a rede que ataste nos galhos da selva, melhor tu farias se a pobre criança cavasses a cova por baixo da relva. Ó mãe do cativo, que fias à noite as roupas do filho na choça da palha, melhor tu farias se ao pobre pequeno tecesses o pano da branca mortalha. Misérrima, e ensinas ao triste menino que existem virtudes e crimes no mundo, e ensinas ao filho que seja brioso, que evite dos vícios o abismo profundo, e louca, sacodes nest'alma inda em trevas o raio da esperança, cruel ironia, e ao pássaro mandas voar no infinito, enquanto que o prende cadeia sombria. 2. Ó mãe, não despertes esta alma que dorme com o verbo sublime do mártir da cruz. O pobre que rola no abismo sem termo, para que há de sondá-lo, que morra sem luz? Não vês no futuro seu negro fadário, ó cega divina que cegas de amor? Ensina teu filho desonra, misérias, a vida nos crimes, a morte na dor. Que seja covarde, que marche encurvado, que de homem se torne sombrio reptil, nem core de pejo, nem trema de raiva, se a face lhe cortam com o látego vil. Arranca-o do leito, seu corpo habitue-se ao frio das noites, aos raios do sol. Na vida só cabe-lhe a tanga rasgada, na morte só cabe-lhe o roto lençol. Ensina-o que morda, mas pérfido oculte-se, bem como a serpente por baixo da chã. Que impávido veja seus pais desonrados, que veja sorrindo mancharem-lhe a irmã. Ensina-lhe as dores de um fero trabalho, trabalho que pagam com pútrido pão. Depois que os amigos açoite no tronco, depois que adormeça com o sono de um cão. Criança, não trema dos transes de um mártir. Mancebo, não sonhe delírios de amor. Marido, que a esposa conduza sorrindo ao leito devasso do próprio senhor. São estes os cantos que deves na terra ao mísero escravo somente ensinar. Ó mãe que balanças a rede selvagem que ataste nos troncos do vasto palmar. 3. Ó mãe do cativo que fias à noite à luz da candeia na choça de palha, embala teu filho com essas cantigas ou tece-lhe o pano da branca mortalha. Fim de A Mãe do Cativo.
Seção 6. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. 6. A órfã na sepultura. Minha mãe, a noite é fria, desce a neblina sombria, geme o riacho no val, e a bananeira farfalha, como o som de uma mortalha que rasga o gênio do mal. Não vês que noite cerrada? Ouviste essa gargalhada na mata escura? Ai de mim! Mãe, ó mãe, tremo de medo. Oh, quando enfim teu segredo terá fim. Foi ontem que a Ave Maria, o sino da freguesia, me fez tanto soluçar. Foi ontem que te calaste, dormiste, os olhos fechaste, nem me fizeste rezar. Sentei-me junto ao teu leito, estava tão frio teu peito, que eu fui o fogo atiçar. Parece que então me viste, porque dormindo sorriste, como uma santa no altar. Depois o fogo apagou-se, tudo no quarto calou-se, eu também calei-me então. Somente acesa uma vela, triste de ser amarela, tremia na escuridão. Apenas nascera o dia, a voz do marido de dia, saltei contente de pé. Cantavam os passarinhos que fabricavam seus ninhos no telhado de sapé. Porém tu, por que dormias? Por que já não me dizias, filha do meu coração? Estavas aflita comigo? Mãe, abracei-me contigo. Pedi-te embalde perdão. Chorei muito. Ai, triste vida! Chorei muito, arrependida do que talvez fiz a ti. Depois rezei ajoelhada a reza da madrugada que tantas vezes te ouvi. Senhor Deus, que após a noite mandas a luz do arrebol, que vestes a esfarrapada com o manto rico do sol, tu que dás a flor o orvalho, às aves o céu e o ar, que dás as frutas ao galho, ao desgraçado chorar, que desfias diamantes em cada raio de luz, que espalhas flores de estrelas do céu nos campos azuis. Senhor Deus, tu que perdoas a toda alma que chorou, como a clícia das lagoas que a água da chuva lavou, faze da alma da inocente o ninho do teu amor. Verte o orvalho da virtude na minha pequena flor. Que minha filha algum dia eu veja livre e feliz. Ó Santa Virgem Maria, sê mãe da pobre infeliz. Inda, lembras-te, dizias, sempre que a reza me ouvias, em prantos de sufocar. Ai, tem orvalhos as flores, tu, filha dos meus amores, tens o orvalho do chorar. Mas hoje, sempre sisuda, me ouviste, ficaste muda, sorrindo não sei para quem. Quase então que eu tive medo, parecia que um segredo dizias baixinho a alguém. Depois me arrastaram, depois, sim, te carregaram para vir te esconder aqui. Eu sozinha lá na sala, estava tão triste a senzala, mãe, para ver-te eu fugi. E agora, ó Deus, se te chamo, não me respondes, se clamo, respondem-me os ventos suis. No leito onde a rosa medra, tu tens por lençol a pedra, por travesseiro uma cruz. É muito estreito esse leito? Que importa? Abre-me teu peito, ninho infinito de amor. Palmeira, quero-te a sombra. Terra, dá-me a tua alfombra. Santo fogo, o teu calor. Mãe, minha voz já me assusta. Alguém na floresta adusta repete os soluços meus. Sacode a terra, desperta, ou dá-me a mesma coberta. Minha mãe, meu céu, meu Deus. Finge A Órfã na Sepultura. Seção 7. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. 7. A Visão dos Mortos. Nas horas tristes que em neblinas densas a terra, envolta num sudário, dorme, e o vento geme na amplidão celeste, cúpula imensa de um sepulcro enorme,
Um grito passa, despertando os ares. Levanta as lousas, invisível mão. Os mortos saltam, poeirentos, lívidos, da lua pálida ao fatal clarão. Do solo adusto do africano Saara surge um fantasma com soberbo passo. Presos os braços, laureada a fronte, louco poeta, como fora o Tasso. Do sul, do norte, do oriente irrompem dórias, siqueiras e machado então. Vem Pedro Ivo no cavalo negro, da lua pálida ao fatal clarão. O Tiradentes, sobre o poste erguido, lá se destaca das cerúleas telas, pelos cabelos a cabeça erguendo, que rola sangue, que espadana estrelas. E o grande Andrada, esse arquiteto ousado, que amassa um povo na robusta mão, o vento agita do tribuno a toga, da lua pálida ao fatal clarão. A estátua range. Estremecendo move-se o rei de bronze na deserta praça. O povo grita, independência ou morte, vendo o soberbo imperador que passa. Duas coroas seu cavalo pisa, mas duas cartas ele traz na mão. Por guarda de honra tem dous povos livres, da lua pálida ao fatal clarão. Então, no meio de um silêncio lúgubre, solta este grito a legião da morte. Aonde a terra que talhamos livre? Aonde o povo que fizemos forte? Nossas mortalhas o presente inunda no sangue escravo que nodou o chão. Anchietas, Gracos, vós dormis na orgia da lua pálida ao fatal clarão. Brutus renega a tribunícia toga, o apóstolo cospe no evangelho santo, e o Cristo, povo, no calvário erguido, fita o futuro com sombrio espanto. Nos ninhos d'águias, que nos restam, corvos, que vendo a pátria se estorcer no chão, passam, repassam, como alados crimes, da lua pálida ao fatal clarão. Oh, é preciso ainda esperar 100 anos, 100 anos, brada a legião da morte. E longe, aos ecos, nas quebradas trêmulas, sacode o grito, soluçando, o norte. Sobre os corcéis dos nevoeiros brancos, pelo infinito a galopar, lá vão. Erguem-se as névoas, como pó do espaço, da lua pálida ao fatal clarão. Fim de A Visão dos Mortos. Seção 8. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 8. Adeus, meu canto. 1. Adeus, meu canto. É a hora da partida. O oceano do povo se encapela. Filho da tempestade, irmão do raio, lança teu grito ao vento da procela. O inverno, envolto em mantos de geada, cresta a rosa de amor que além se erguera. Ave de arribação, voa, anuncia da liberdade a santa primavera. É preciso partir, aos horizontes mandar o grito errante da vedeta. Ergue-te, ó luz, estrela para o povo, para os tiranos, lúgubre cometa. Adeus, meu canto, na revolta praça ruge o clarim tremendo da batalha. Águia, talvez as asas te espedassem. Bandeira, talvez rasgue-te a metralha. Mas não importa a ti que no banquete o manto sibarita não trajaste, que se louros não tens na altiva fronte, também da orgia a coroa renegaste. A ti, que herdeiro de uma raça livre, tomaste o velho arnês e a cota d'armas, e no ginete que escarvava os vales, a corneta esperaste dos alarmas, é tempo agora para quem sonha a glória e a luta, essa fatal fornalha, onde referve o bronze das estátuas que a mão dos séculos no futuro talha. Parte, pois, solta livre aos quatro ventos a alma cheia das crenças do poeta. Ergue-te, ó luz, estrela para o povo, para os tiranos, lúgubre cometa. Há muita virgem que ao prostíbulo impuro a mão do algoz arrasta pela trança, muita cabeça d'ancião curvada, muito riso afogado de criança. Tirás a virgem, minha irmã, espera,
eu vejo ao longe a pomba do futuro. Meu pai, dirás ao velho, dá-me o fardo, que atropela-te o passo mal seguro. A cada berço levarás a crença, a cada campa levarás o pranto. Nos berços nus, nas sepulturas rasas, irmão do pobre, viverás meu canto. E pendido através de dois abismos, com os pés na terra e a fronte no infinito, traze a bênção de Deus ao cativeiro, levanta a Deus do cativeiro o grito. 2. Eu sei que ao longe na praça ferve a onda popular, que às vezes é pelourinho, mas poucas vezes altar, que zombam do bardo atento, curva aos murmúrios do vento nas florestas do existir, que babam fel e ironia sobre o ovo da utopia que guarda a ave do porvir. Eu sei que o ódio, o egoísmo, a hipocrisia, a ambição, almas escuras de grutas onde não desce um clarão, peitos surdos às conquistas, olhos fechados às vistas, vistas fechadas à luz, do poeta solitário, lançam pedras ao calvário, lançam blasfêmias à cruz. Eu sei que a raça impudente, do escriba, do fariseu, que ao Cristo eleva o patíbulo, a fogueira a Galileu, é o fumo da chama vasta, sombra que o século arrasta, negra, torcida a seus pés. Tronco enraizado no inferno, que se arqueia escuro, eterno, das idades através. E eles dizem, reclinados, nos festins de Baltazar, que importuno é esse que canta lá no Eufrate a soluçar? Prende aos ramos do salgueiro a lira do cativeiro, profeta da maldição, ou cingindo augusta fronte com as rosas da Anacreonte, canta o amor e a criação. Sim, cantar o campo, as selvas, as tardes, a sombra, a luz, soltar sua alma com o bando das borboletas azuis, ouvir o vento que geme, sentir a folha que treme, como um seio que pulou, das matas entre os desvios, passar nos antros bravios por onde o jaguar passou, é belo. E já quantas vezes não saudei a terra, o céu e o universo, bíblia imensa que Deus no espaço escreveu? Que vezes nas cordilheiras, ao canto das cachoeiras, eu lancei minha canção, escutando as ventanias, vagas, tristes profecias, gemerem na escuridão? Já também amei as flores, as mulheres, o arrebol, e o sino que chora triste ao morno calor do sol. Ouvi saudoso a viola que ao sertanejo consola, junto à fogueira do lar. Amei a linda serrana, cantando a mole tirana pelas noites de luar. Da infância o tempo fugindo, tudo mudou-se em redor. Um dia passa em minha alma das cidades o rumor. Sou a ideia, sou o malho, o ciclope do trabalho prepara o raio do sol. Tenho o povo, mar violento, por armas o pensamento, a verdade por farol. E o homem, vaga que nasce no oceano popular, tem que impelir os espíritos, tem uma plaga a buscar. Ó, maldição ao poeta que foge, falso profeta, nos dias de provação, que mistura o tosco iambo com o tírio de tirambo nos poemas da aflição. Trabalhar, brada na sombra, a voz imensa de Deus. Braços, voltai-vos para a terra, frontes, voltai-vos para os céus. Poeta, sábio, selvagem, vós sois a santa equipagem da nau da civilização. Marinheiro, sobe aos mastros, piloto, estuda nos astros, gageiro, olha a serração. Uivava a negra tormenta na enxárcia nos mastaréus, uivavam nos tombadilhos gritos insontes de réus. Vi a equipagem medrosa da morte, a vaga horrorosa, seu próprio irmão sacudir. E bradei, meu canto, voa, terra ao longe, terra à proa, vejo a terra do porvir. 3. Companheiro da noite mal dormida, que a mocidade vela sonhadora, primeira folha da árvore da vida, estrela que anuncia a luz da aurora, da harpa do meu amor, nota perdida, orvalho que do seio se evapora, é tempo de partir. Voa, meu canto, que tantas vezes orvalhei de pranto. Tu foste a estrela vésper que alumia aos pastores da Arcádia nos fraguidos,
ave que no meu peito se aquecia ao murmúrio talvez dos meus segredos. Mas hoje, que sinistra ventania muge nas selvas, ruge nos rochedos, condor sem rumo, errante que esvoaça, deixo-te entregue ao vento da desgraça. Quero-te assim. Na terra o teu fadário é ser o irmão do escravo que trabalha, é chorar junto à cruz do seu calvário, é bramir do senhor na bacanalha. Se vivo, seguirás o itinerário, mas se morto rolares na mortalha, terás, selvagem filho da floresta, nos raios e trovões hinos de festa. Quando a piedosa, errante caravana se perde nos desertos, peregrina, buscando na cidade muçulmana do sepulcro de Deus a vasta ruína, olha o sol que se esconde na savana, pensa em Jerusalém, sempre divina, morre feliz, deixando sobre a estrada o marco miliário do Moçada. Assim, quando essa turba horripilante, hipócrita, sem fé, bacante impura, possa curvar-te a fronte de gigante, possa quebrar-te as malhas da armadura, tu deixarás na liça o férreo guante que há de colher a geração futura. Mas não, crê no porvir, na mocidade, sol brilhante do céu da liberdade. Canta, filho da luz da zona ardente, destes cerros soberbos altanados, emboca a tuba lúgubre estridente em que aprendeste a rebramir teus brados. Levanta das orgias o presente, levanta dos sepulcros o passado. Voz de ferro, desperta as almas grandes, do sul ao norte, do oceano aos Andes. Fim de Adeus, meu canto. Seção 9. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 9. América. Acorda a pátria e vê que é pesadelo, o sonho da ignomínia que ela sonha. Tomás Ribeiro. A tépida sombra das matas gigantes, da América ardente nos pampas do sul, ao canto dos ventos nas palmas brilhantes, à luz transparente de um céu todo azul, a filha das matas, cabocla morena, se inclina indolente, sonhando talvez. A fronte nos Andes reclina serena, e o Atlântico humilde se estende a seus pés. As brisas dos cerros ainda lhe ondulam nas plumas vermelhas do arco de avós, lembrando o passado seus seios pululam, se a onça ligeira buliu nos cipós. São vagas lembranças de um tempo que teve, palpita-lhe o seio por sob uma cruz, e em cisma doirada, qual garça de neve, sua alma revolve-se em ondas de luz. Embalam-lhe os sonhos, na tarde saudosa, os cheiros agrestes do vasto sertão, e a triste araponga que geme chorosa, e a voz dos tropeiros em terna canção. Se o gênio da noite no espaço flutua, que negros mistérios a selva contém, se a ilha de prata, se a pálida lua clareia o levante, que amores não tem? Parece que os astros são anjos pendidos das frouxas neblinas da abóbada azul, que miram, que adoram, ardentes, perdidos, a filha morena dos pampas do sul. Se aponta alvorada por entre as cascatas, que estrelas no orvalho que a noite verteu, as flores são aves que pousam nas matas, as aves são flores que voam no céu. Ó pátria, desperta, não curves a fronte que enxuga-te os prantos o sol do Equador, não miras na fímbria do vasto horizonte a luz da alvorada de um dia melhor. Já falta bem pouco, sacode a cadeia que chamam riquezas, que nódoas te são. Não manches a folha de tua epopeia no sangue do escravo, no imundo balcão. Sê pobre, que importa? Sê livre, és gigante, bem como os condores dos píncaros teus. Arranca este peso das costas do Atlante, levanta o madeiro dos ombros de Deus. Fim de América. Seção 10. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves.
Seção 10. Antítese. O seu prêmio, o desprezo, e uma carta de alforria quando tens gastas as forças e não pode mais ganhar a subsistência. Maciel Pinheiro. Cintila a festa nas salas, das serpentinas de prata jorram luzes em cascata sobre sedas e rubins. Soa a orquestra, como silfos na valsa os pares perpassam, sobre as flores que se enlaçam dos tapetes nos coxins. Entanto, a névoa da noite, no átrio, na vasta rua, como um sudário flutua nos ombros da solidão. E as ventanias errantes, pelos ermos perpassando, vão se ocultar, soluçando, nos antros da escuridão. Tudo é deserto. Somente a praça em meio se agita, dúbia forma que palpita, se estorce em rouco estertor. Espécie de cão sem dono, desprezado na agonia, larva da noite sombria, mescla de trevas e horror. É ele o escravo maldito, o velho desamparado, bem como o cedro lascado, bem como o cedro no chão. Tem por leito de agonias as lajes do pavimento, e como único lamento passa rugindo o tufão. Chorai, orvalhos da noite, soluçai, ventos errantes, astros da noite brilhantes, sede os círios do infeliz, que o cadáver insepulto, nas praças abandonado, é um verbo de luz, um brado que a liberdade prediz. Fim de Antítese. Seção 11. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 11. Ao romper d'alva. Página feia que ao futuro narra, dos homens de hoje a lassidão, a história, com o pranto escrita, com suor selada, dos párias misérrimos do mundo. Página feia que eu não possa altivo romper, pisar-te, recalcar, punir-te. Pedro Calazans. Sigo só, caminhando serra acima, e meu cavalo a galopar se anima aos bafos da manhã. A alvorada se eleva do levante, e ao mirar na lagoa seu semblante, julga ver sua irmã. As estrelas, fugindo aos nenufares, mandam rútilas pérolas dos ares de um desfeito colar. No horizonte desvendam-se as colinas, sacode o véu de sonhos de neblinas a terra ao despertar. Tudo é luz, tudo aroma e murmurio. A barba branca da cascata o rio faz orando tremer. No descampado o cedro curva a frente, folhas e prece aos pés do Onipotente manda a lufada erguer. Terra de Santa Cruz, sublime verso da epopeia gigante do universo, da imensa criação. Com tuas matas, ciclopes de verdura, onde o jaguar que passa na espessura roja as folhas no chão, como és bela, soberba, livre, ousada, em tuas cordilheiras assentada, a liberdade está. A púrpura da bruma, a ventania rasga, espedaça o cetro que se erguia do rijo piquiá. Livre, o tropeiro toca o lote e canta a lânguida cantiga com que espanta a saudade, a aflição. Solto o ponche, o cigarro fumegando, lembra a serrana bela que, chorando, deixou lá no sertão. Livre, como o tufão, corre o vaqueiro pelos morros e várzea e tabuleiro do intrincado cipó. Que importa os dedos da jurema aduncos? A anta, ao vê-los, oculta-se nos juncos, voa a nuvem de pó. Dentre a flor amarela das encostas, mostra a testa luzida, as largas costas, no rio Jacaré. Catadupas sem freios, vastas, grandes, sois a palavra livre desses Andes que além surgem de pé. Mas o que vejo? É um sonho. A barbaria erguer-se neste século à luz do dia, sem pejo se ostentar. E a escravidão, nojento crocodilo, da onda turva, expulso lá do Nilo, vir aqui se abrigar? Ó Deus, não ouves dentre a imensa orquestra que a natureza virgem manda em festa, soberba, senhoril, um grito que soluça aflito, vivo,
o retinir dos ferros do cativo, um som discorde e vil. Senhor, não deixes que se manche a tela onde traçaste a criação mais bela de tua inspiração. O sol de tua glória foi toldado, teu poema da América manchado, manchou-o a escravidão. Prantos de sangue, vagas escarlates, toldam teus rios, lúbricos Eufrates dos servos de Sião. E as palmeiras se torcem, torturadas, quando escutam dos morros nas quebradas o grito de aflição. Ó, ver não posso este labéu maldito. Quando dos livres ouvirei o grito? Sim, talvez amanhã. Galopa, meu cavalo, serra acima. Arranca-me este solo. Eia, te anima aos bafos da manhã. Fim de Ao Romper d'Alva. Seção 12. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 12. Bandido Negro. Corre, corre, sangue do cativo. Cai, cai, orvalho de sangue. Germina, cresce, colheita vingadora. A ti, segador, a ti, está madura. Aguça tua fouce, aguça, aguça tua fouce. E Su, Cantos dos Filhos de Agar. Trema a terra de susto aterrada, minha égua veloz desgrenhada, negra, escura, nas lapas voou. Trema o céu, ó ruína, ó desgraça, porque o negro bandido é quem passa, porque o negro bandido bradou. Cai, orvalho de sangue do escravo, cai, orvalho, na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Dorme o raio na negra tormenta. Somos negros. O raio fermenta nesses peitos cobertos de horror. Lança o grito da livre coorte. Lança, ó vento, pampeiro de morte, este guante de ferro ao senhor. Cai, orvalho de sangue do escravo. Cai, orvalho, na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha. Cresce, cresce, vingança feroz. Ei, ó raça que nunca te assombras, pro guerreiro uma tenda de sombras, arma a noite na vasta amplidão. Sus, pulula dos quatro horizontes, sai da vasta cratera dos montes, donde salto com dor o vulcão. Cai, orvalho de sangue do escravo, cai, orvalho, na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. E o senhor que na festa descanta, pare o braço que a taça levanta, coroada de flores azuis, e murmure, julgando-se em sonhos, que demônios são estes medonhos que lá passam famintos e nus? Cai, orvalho de sangue do escravo, cai, orvalho, na face do algoz, cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Somos nós, meu senhor, mas não tremas. Nós quebramos as nossas algemas para pedir-te as esposas ou mães. Este é o filho do ancião que mataste. Este, irmão da mulher que manchaste. Ó, não tremas, senhor, são teus cães. Cai, orvalho de sangue do escravo. Cai, orvalho, na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha. Cresce, cresce, vingança feroz. São teus cães, que têm frio e têm fome, que há 10 séculos a sede consome, quer um vasto banquete feroz. Venha o manto que os ombros nos cubra, para vós fez-se a púrpura rubra, fez-se a manto de sangue para nós. Cai, orvalho de sangue do escravo, cai, orvalho, na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Meus leões africanos, alerta! Vela à noite, a campina é deserta. Quando a lua esconder seu clarão, seja o bramo da vida arrancado, no banquete da morte lançado, junto ao corvo, seu lúgubre irmão. Cai, orvalho de sangue do escravo, cai, orvalho, na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Trema o vale, o rochedo escarpado,
trema o céu de trovões carregado ao passar da rajada de heróis que nas éguas fatais desgrenhadas vão brandindo essas brancas espadas que se amolam nas campas de avós. Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz, cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Fim de Bandido Negro. Seção 13, de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 13, Canção do Violeiro. Passa o vento das campinas, leva a canção do tropeiro. Meu coração está deserto o mundo inteiro. Quem viu a minha senhora, dona do meu coração? Chora, chora na viola, violeiro do sertão. Ela foi-se ao pôr da tarde, como as gaivotas do rio, como os orvalhos que descem da noite num beijo frio. O cauã canta bem triste, mais triste é meu coração. Chora, chora na viola, violeiro do sertão. E eu disse, a senhora volta com as flores da sapucaia. Veio o tempo, trouxe as flores, foi o tempo, a flor desmaia. Colhereira, que além voas, onde está meu coração? Chora, chora na viola, violeiro do sertão. Não quero mais esta vida, não quero mais esta terra. Vou procurá-la bem longe, lá para as bandas da serra. Ai, triste que eu sou escravo, que vale ter coração? Chora, chora na viola, violeiro do sertão. Fim de Canção do Violeiro. Seção 14, de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 14, Confidência. Maldição sobre vós, doutores da lei. Maldição sobre vós, hipócritas. Assemelhais-vos aos sepulcros brancos por fora. O exterior parece formoso, mas o interior está cheio de ossos e podridão. Evangelho de São Mateus, capítulo 22. Quando, Maria, vês de minha fronte negra ideia voando no horizonte, as asas desdobrar, triste segues então meu pensamento, como fita o barqueiro de Sorrento as nuvens ao luar. E tu me dizes, pálida inocente, derramando uma lágrima tremente, como orvalho de dor, por que sofres? A selva tem odores, o céu tem astros, os vergéis têm flores, nossas almas, o amor. Ai, tu vês nos teus sonhos de criança a ave de amor que o ramo da esperança traz no bico a voar. E eu vejo um negro abutre que esvoaça, que com as garras a púrpura espedaça do manto popular. Tu vês na onda a flor azul dos campos, donde os astros, errantes pirilampos, se elevam para os céus. E eu vejo a noite borbulhar das vagas, e a consciência quem me aponta as plagas, voltada para Deus. Tua alma é como as veigas sorrentinas, onde passam gemendo as cavatinas, cantadas ao luar. A minha, eco do grito que soluça, grito de toda a dor que se debruça do lábio a soluçar. É que eu escuto o sussurrar de ideias, o marulho talvez das epopeias em torno aos mausoléus, e me curvo no túmulo das idades, crânios de pedra cheios de verdades e da sombra de Deus. E nessas horas julgo que o passado dos túmulos, a meio levantado, me diz na solidão, que és tu, poeta, a lâmpada da orgia? Ou a estrela de luz que os povos guia à nova redenção? Ó Maria, mal sabes o fadário que o moço bardo arrasta, solitário, na impotência da dor, quando vê que debalde a liberdade abriu sua alma, urna da verdade, da esperança e do amor, quando vê que uma lúgubre coorte, contra a estátua, sagrada pela morte, do grande imperador, hipócrita, amotina populaça, que morde o bronze como um cão de caça no seu louco furor, sem poder esmagar a iniquidade, que tem na boca sempre a liberdade, nada no coração, que ri da dor cruel de mil escravos, hiena,
que do túmulo dos bravos morde a reputação. Sim, quando vejo, ó Deus, que o sacerdote as espáduas fustiga com chicote ao cativo infeliz, que o pescador das almas já se esquece das santas pescarias e adormece junto da meretriz, que o apóstolo, o simples romeiro, sem bolsa, sem sandálias, sem dinheiro, pobre como Jesus, que mendigava outrora a caridade, pagando o pão com o pão da eternidade, pagando o amor com a luz, agora adota a escravidão por filha, amolando nas páginas da Bíblia o cutelo do algoz. Sinto não ter um raio em cada verso para escrever na fronte do perverso maldição sobre vós. Maldição sobre vós, tribuno falso, rei que julgais que o negro cadafalso é dos tronos o irmão. Bardo que a lira prostituís na orgia, eunuco incensador da tirania, sobre ti, maldição. Maldição sobre ti, rico devasso, que da música ao lânguido compasso embriagado não vês a criança faminta que na rua abraça uma mulher pálida e nua, tua amante, talvez. Maldição! Mas que importa? Ela espedaça, acaso, a flor olente que se enlaça nas croas festivais? Nodou a veste rica ao sibarita? Que importam cantos se é mais alta a grita das loucas bacanais? Oh, por isso, Maria, vês, me curvo na face do presente escuro e turvo, e interrogo por vir. Ou levantando a voz por sobre os montes, liberdade, pergunto aos horizontes, quando enfim hás de vir? Por isso, quando vês as noites belas, onde voa a poeira das estrelas e das constelações, eu fito o abismo que a meus pés fermenta, e onde, como santelmos da tormenta, fulgem revoluções. Fim de Confidência. Seção 15. Dos Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 15. Estrofes do Solitário. Basta de covardia. A hora soa. Voz ignota e fatídica revoa. Que vem. D'onde? De Deus. A nova geração rompe da terra. E qual Minerva armada para a guerra, pega a espada, olha os céus. Sim, de longe, das raias do futuro, parte um grito. Para os homens, surdo, obscuro. Mas para os moços, não. É que em meio das lutas da cidade, não ouvis o clarim da eternidade, que troa na amplidão. Quando as praias se ocultam na neblina, e como a garça, abrindo a asa latina, corre a barca no mar. Se então sem freios se despenha o norte, é impossível parar. Volver é morte, só lhe resta marchar. E o povo é como a barca em plenas vagas. A tirania é o tremendal das plagas, o porvir, a amplidão. Homens, esta lufada que rebenta é o furor da mais lôbrega tormenta, ruge a revolução. E vós cruzais os braços, covardia, e murmurais com fera hipocrisia, é preciso esperar. Esperar? Mas o quê? Que a populaça, este vento que os tronos despedaça, venha abismos cavar? Ou quereis, como sátrapa arrogante, que o porvir, na antessala, espere o instante em que o deixeis subir? Oh, parai a avalanche, o sol, os ventos, o oceano, o condor, os elementos, porém nunca o porvir. Meu Deus, da negra lenda que se inscreve com o sangue de um Luís no chão da greve, não resta mais um som. Em vão nos deste para maior lembrança do mundo a Europa, mas da Europa a França, mas da França um Bourbon. Desvario das frontes coroadas, na página das púrpuras rasgadas, ninguém mais estudou. E no sulco do tempo em balde dorme a cabeça dos reis, semente enorme que a multidão plantou. No entanto, fora belo, nesta idade, desfraldar o estandarte da igualdade, de Byron ser o irmão, e pródigo, a esta Grécia brasileira, legar no testamento uma bandeira, e ao mundo uma nação. Soltar ao vento a inspiração de Graco, envolver-se no manto de Espartaco, dos servos entre a grei,
Lincoln, o Lázaro acordar de novo, e da tumba da ignomínia erguer um povo, fazer de um verme um rei. Depois morrer, que a vida está completa. Rei ou tribuno, César ou poeta, que mais quereis depois? Basta escutar, do fundo lá da cova, dançar em vossa lousa a raça nova, libertada por vós. Fim de Estrofes do Solitário. Seção 16 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 16. Fábula. O Pássaro e a Flor. Era num dia sombrio, quando um pássaro erradio veio parar no jardim. Aí, fitando uma rosa, sua voz triste e saudosa pôs-se a improvisar assim. Ó rosa, ó rosa bonita, ó sultana favorita deste serralho de azul, flor que vives num palácio, como as princesas de Lácio, como as filhas de Istambul. Como és feliz, quanto eu dera pela eterna primavera que o teu castelo contém. Sob o cristal abrigada, tu nem sentes a geada que passa raivosa além. Junto às estátuas de pedra, tua vida cresce, medra, ao fumo dos narguilés, no largo vaso da China, da porcelana mais fina que vem do império chinês. O inverno ladra na rua, enquanto adormeces, nua, na estufa até de manhã. Por escrava tens a aragem, o sol é teu louro pajem, tu és dele a castelã. Enquanto que eu, desgraçado, pelas chuvas ensopado, levo tempo a viajar, boêmio da média idade, vou do castelo à cidade, vou do mosteiro ao solar. Meu capote, roto e pobre, mal os meus ombros encobre. Quanto à gorra, tu bem vês. Ai, meu Deus, se rosa fora, como eu zombaria agora dos louros dos menestréis? Então, por entre a folhagem, ao passarinho selvagem, a rosa assim respondeu. Cala-te, bardo dos bosques. Ai, não troques os quiosques pela cúpula do céu. Tu não sabes que delírios sofrem as rosas e os lírios nesta dourada prisão. Sem falar com as violetas, sem beijar as borboletas, sem as auras do sertão. Molha-te a fria geada, que importa? A loura alvorada virá beijar-te amanhã. Poeta, romperás logo a cada beijo de fogo na cantilena louçã. Mas eu, nas salas brilhantes, entre as tranças deslumbrantes, a virgem me enlaçará. Depois, cadáver de rosa, a valsa vertiginosa por sobre mim rolará. Vai, poeta, rompe os ares, cruza a serra, o vale, os mares. Deus ao chão não te amarrou. Eu calo-me, tu descansas. Eu rojo, tu te levantas. Tu és livre, escrava eu sou. Fim de Fábula, O Pássaro e a Flor. Seção 17 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 17. Frades. Mel in ore, verba lactis, fel in corde, fraus in factis. Mas a mão que assim tece o linho aos pés da glória, como Hércules também esmaga a hidra, e depois de aspergir o túmulo dos heróis, pega de juvenal na vergasta feroz, e os monges odiernos açoita sem piedade, como o divino mestre o fez na antiguidade. Fim de Frades. Seção 18 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 18. Jesuítas e Frades. Que o mundo antigo serga e lance a maldição sobre vós, remembrando a negra Inquisição, a hidra escura e vil da vil teocracia, o santo ofício, as provas, o azeite, a hegemonia, Lisboa, Tours, Seville, Nantes na tortura, na fogueira Grandier, João Russo na sepultura, Colombo a soluçar, a gemer Galileu, de mil altos da fé o fumo enchendo o céu, que a maldição vos lance a pena do gaulês, tendo por tinta a borra das caldeiras de peixe, que o germano a sangrar maldiz em férreos hinos. É justo. A história cega,
aquentando o estilete nas brasas que apagar não pôde o guadalete, tem jus de vos marcar com o fel do labéu, como queima o carrasco o ombro nu do réu. Mas enquanto existir o grande, o novo mundo, ó filhos de Jesus, um cântico profundo irá vos embalar do sepulcro no solo. A América por vós reza de polo a polo. Dizei-o vós, dizei, tamoios guaranis, iroqueses, tapuias, incas e tupis. A santa abnegação, o heroísmo, a doçura, o amor paternal, a castidade pura destes homens que vinham, envoltos no burel, a derramar dos lábios o amor, divino mel, o perdão, óleo santo, a fé, mística luz, e o Deus da caridade, o pródigo Jesus. Oh, não, mil vezes não, o poeta americano vos deve sepultar no verso soberano, pano negro que tem por lágrimas de prata as lágrimas que a musa inspirada desata. Se aqui houve cativos, eles os libertaram. Se aqui houve selvagens, eles os educaram. Se aqui houve fogueiras, eles nelas sofreram. Se lá carrascos foram, cá mártires morreram. Em vez do inquisidor, tivemos a vedeta. Loyola, aqui foi Nóbrega. Arbus, foi Anchieta. Oh, não! Mil vezes não! O poeta americano vos deve amortalhar no verso soberano, pano negro que tem por lágrimas de prata as lágrimas que a musa inspirada desata. Fim de Jesuítas e Frades. Seção 19 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 19. Lúcia. Poema. Na formosa estação da primavera, quando o mato se arreia mais festivo, e o vento campesino bebe ardente o agreste aroma da floresta virgem, eu e Lúcia corríamos, crianças, na veiga, no pomar, na cachoeira, como um casal de colibris travessos, nas laranjeiras que o Natal enflora. Ela era a cria mais formosa e meiga, que jamais na fazenda vira o dia. Morena, esbelta, airosa, eu me lembrava sempre da corça arisca dos silvados, quando via-lhe os olhos negros, negros, como as plumas noturnas da graúna. Depois, quem mais mimosa e mais alegre? Sua boca era um pássaro escarlate, onde cantava festival sorriso. Os cabelos caíam-lhe anelados, como doudos festões de parasitas. E a graça, o modo, o coração tão meigo. Ai, pobre Lúcia, como tu sabias, festiva, encher de afagos a família, que te queria tanto e que te amava como se fosses filha e não cativa. Tu eras a alegria da fazenda. Tua senhora ria-se contente quando enlaçavas seus cabelos brancos com as roxas maravilhas da campina. E quando à noite todos se juntavam aos reflexos dourados da candeia, na grande sala em torno da fogueira, então, Lúcia, sorrindo, eu murmurava: meu Deus, um beija-flor fez-se criança, uma criança fez-se mariposa. Mas um dia a miséria, a fome, o frio foram pedir um pouso nos teus lares. A mesa era pequena. Pobre Lúcia, foi preciso te ergueres do banquete, deixares teu lugar aos mais convivas. Eu me lembro, o sol raiava, tudo era festa em volta da pousada. Cantava o galo alegre no terreiro. O mugido das vacas misturava-se ao relincho das éguas que corriam, de crinas soltas pelo campo aberto, aspirando o frescor da madrugada. Pela última vez, ela, chorando, veio sentar-se ao banco do terreiro. Pobre criança, que conversas tristes tu conversaste então com a natureza. Adeus para sempre, adeus, ó meus amigos. Passarinhos do céu, brisas da mata, patativas saudosas dos coqueiros, ventos da várzea, fontes do deserto. Nunca mais eu virei, pobres violetas, vos arrancar das moitas perfumadas. Nunca mais eu irei, risonha e louca, roubar o ninho do sabiá choroso. Perdoai-me, que eu parto para sempre. Venderam para longe a pobre Lúcia. Então ela apanhou do mato as flores, como outrora, enlaçou-as nos cabelos, e rindo de chorar, disse em soluços: não te esqueças de mim, que te amo tanto.
Depois, além, um grupo informe e vago que cavalgava o dorso da montanha ia esconder-se, transmontando o topo. Neste momento eu vi, longe, bem longe, ainda se agitar um lenço branco. Era o lencinho trêmulo de Lúcia. Epílogo. Muitos anos correram depois disto. Um dia, nos sertões, eu caminhava, por uma estrada agreste e solitária. Diante de mim, uma mulher seguia, com o cântaro à cabeça, pés descalços, com os ombros nus, mas pálidos e magros. Ela cantava, com uma voz extinta, uma cantiga triste e compassada. E eu que a escutava, procurava, embalde, uma lembrança juvenil e alegre, do tempo em que aprendera aqueles versos. De repente, lembrei-me. Lúcia! Lúcia! A mulher se voltou, fitou-me, pasma, soltou um grito, e rindo e soluçando, quis para mim lançar-se abrindo os braços. Mas súbito estacou, nuvem de sangue corou-lhe o rosto pálido e sombrio, cobriu com a mão crispada a face rubra, como escondendo uma vergonha eterna. Depois, soltando um grito, ela sumiu-se entre as sombras da mata, a pobre Lúcia. Findi, Lúcia. Seção 20. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 20. Manuela, Cantiga do Rancho. Companheiros, já na serra erra a tropa inteira a pastar. Tropeiros, junto à candeia, eia, soltemos nosso trovar. Até que as barras do Oriente, rente, saiam dos montes de lá, cada qual sua cantiga diga aos ecos do Sincorá. No rancho as noites se escoam, voam quando geme o trovador. Ouvi, pois, que esta guitarra narra o meu romance de amor. Manuela era formosa, rosa, rosa aberta no sertão, com seu torso adamascado, dado ao sopro da viração. Provocante, mas esquiva, viva como um doudo beija-flor. Manuela, a moreninha, tinha em cada peito um amor. Inda agora, quando o vento lento traz-me saudades de então, parece que a vejo ainda, linda, do fado no turbilhão. Vejo-lhe o pé resvalando, brando, no fandango a delirar, e inda ao som das castanholas, rolas diante do meu olhar. Manuela, mesmo agora chora, minha alma pensando em ti, e na viola relembro, lembro, tiranas que então gemi. Manuela, Manuela, bela como tu, ninguém luziu. Minha travessa morena, pena, pena tem de quem te viu. Manuela, eu não perjuro, juro pela luz dos olhos teus. Morrer por ti, Manuela, bela, se esqueces os sonhos meus. Por teus sombrios olhares, mares onde eu me afogo de amor, pelas tranças que desatas, matas cheias de aroma e frescor, pelos peitos que entre rendas vendas com medo que os vão roubar, pela perna que no frio rio pude outro dia enxergar, por tudo que tem a terra, serra, mato, rio, campo e céu, eu te juro, Manuela, bela, que serei cativo teu. Tu bem sabes que Maria, fria, é para outros, não para mim, que morrem Lúcia, Joana e Ana aos sons do meu bandolim. Mas tu és um passarinho, ninho fizeste no peito meu. Eu sou a boca, és o canto, tanto que sem ti não canto eu. Vamos, pois, a noite cresce, desce a lua beijar a flor. À sombra dos arvoredos ledos, os ventos choram de amor. Vamos, pois, ó moreninha, minha, minha esposa ali serás. Ao vale a relva tapisa, pisa, serão teus passos reais. Por padre uma árvore vasta basta, por igreja o azul do céu. Serão as brancas estrelas velas acesas para o Himeneu. Assim, nos tempos perdidos, idos, eu cantava, mas em vão. Manuela, que me ouvia, ria, casta flor da solidão. Companheiros, se inda agora chora minha viola gemer, é porque um dia, escutai-me, dai-me sim, dai-me antes que beber,
É que um dia, mas bebamos, vamos, no copo afogue-se a dor. Manuela, Manuela, bela, fez-se amante do Senhor. Fingi, Manuela, Cantiga do Rancho. Seção 21 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 21. Mater Dolorosa. Meu filho, dorme. Dorme o sono eterno, no berço imenso que se chama o céu. Pede às estrelas um olhar materno, um seio quente, como o seio meu. Ai, borboleta na gentil crisálida, as asas de ouro vais além abrir. Ai, rosa branca no matiz tão pálida, longe, tão longe vais de mim florir. Meu filho, dorme, como ruge o norte nas folhas secas do sombrio chão. Folha desta alma, como dar-te a sorte? É tredo, horrível o feral tufão. Não me maldigas. Num amor sem termo, bebi a força de matar-te a mim. Viva eu cativa a soluçar num ermo. Filho, sê livre. Sou feliz assim. Ave, te espera da lufada o açoite. Estrela, guia-te uma luz falaz. Aurora minha, só te aguarda a noite. Pobre inocente, já maldito estás. Perdão, meu filho. Se matar-te é crime, Deus me perdoa já. A fera enchente quebraria o vime, velem-te os anjos e te cuidem lá. Meu filho, dorme, dorme o sono eterno, no berço imenso que se chama o céu. Pede às estrelas um olhar materno, um seio quente, como o seio meu. Finge, Mater Dolorosa. Seção 22. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 22. O Canto de Bug-Jargal. Traduzido de Vitor Hugo. Por que foges de mim? Por que, Maria? E gelas-te de medo se me escutas? Ah, sou bem formidável, na verdade. Sei ter amor, ter dores e ter cantos. Quando, através das palmas dos coqueiros, tua forma desliza, aérea e pura, ó Maria, meus olhos se deslumbram, julgo ver um espírito que passa. E se escuto os acentos encantados que em melodia escapam de teus lábios, meu coração palpita em meu ouvido, misturando um queixoso murmúrio de tua voz à lânguida harmonia. Ai, tua voz é mais doce do que o canto das aves que no céu vibram as asas, que vem no horizonte lá da pátria onde era rei, onde era livre, rei e livre, Maria, e esqueceria tudo por ti, esqueceria tudo, a família, o dever, reino e vingança, sim, até a vingança, ainda que cedo tenha enfim de colher este acre fruto, acre e doce, que tarde amadurece. Ó Maria, pareces a palmeira, bela e esvelta, embalada pelas auras, e te miras no olhar de teu amante, como a palmeira na água transparente. Porém, sabes, às vezes há no fundo do deserto o uragã que tem ciúmes da fonte amada, e a roja se galopa, o ar e a areia misturando turvos sob o vôo pesado de suas asas. Num turbilhão de fogo, árvore e fonte envolve, e seca, límpida vertente, sente a palmeira um hálito de morte crespar-se o verde círculo da folhagem que tinha a majestade de uma croa e a graça de uma solta cabeleira. Ó, treme, branca filha de espanhola, treme, breve talvez tenhas em torno o uragã e o deserto. Então, Maria, lamentarás o amor que hoje pudera te conduzir a mim, bem como o cata da salvação, o pássaro ditoso, através das areias africanas, guia o viajante lânguido à cisterna. E por que enjeitas, meu amor? Escuta. Eu sou rei. Minha fronte se levanta sobre as frontes de todos. Ó Maria, eu sei que és branca e eu negro, mas preciso o dia unir-se à noite feia, escura, para criar as tardes e as auroras,
mais belas do que a luz, mais do que as trevas. Fim de O Canto de Bug-Jargal. Seção 23 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 23. O Derradeiro Amor de Byron. Num desses dias em que o Lorde errante, resvalando em coxins de seda mole, a laureada e pálida cabeça sentia-lhe embalar essa condessa, essa lânguida e bela Guiccioli, nesse tempo feliz em que Ravenna via cruzar o Child peregrino, dos templos ermos pelo claustro frio, ou longas horas meditar sombrio no túmulo de Dante, o gibelino, quando aquela mão régia de Madonna tomava aos ombros essa cruz insana, e do giauro lúgubre segredo, e esse crime indizível do Manfredo madornavam aos pés da italiana. Numa dessas manhãs, enquanto a moça, sorrindo-lhe dos beijos ao ressábio, cantava como uma ave ou uma criança, ela sentiu que um riso de esperança abria-lhe do amante lábio a lábio. A esperança no precito, a esperança nesta alma agonizante. E mais lívida e branca do que a cera, ela disse a tremer, George, eu quisera saber qual seja a vossa nova amante. Como sabes? Confessas? Sim, confesso. E o seu nome? Que importa? Fala, Alteza. Que chama douda teu olhar espalha? És ciumenta? My Lord, eu sou de Itália. Vingativa? My Lord, eu sou princesa. Queres saber, então, qual seja o arcanjo que ainda vem me levar o ser corrupto? O sonho que os cadáveres renova, o amor que o Lázaro arrancou da cova, ideal de Satã? Eu vos escuto. Olhai, senhora, além dessas cortinas, o que vedes? Eu vejo a imensidade. E eu vejo a Grécia. E sobre a plaga errante, uma virgem chorando. É vossa amante? Tu disseste-o, condessa. É a liberdade. Fim de O Derradeiro Amor de Byron. Seção 24 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 24. O Navio Negreiro. Tragédia no Mar. Estamos em pleno mar. Doudo no espaço brinca o luar, dourada a borboleta. E as vagas após ele correm, cansam, como turba de infantes inquieta. Estamos em pleno mar. Do firmamento os astros saltam, como espumas de ouro. O mar em troca acende as ardentias, constelações do líquido tesouro. Estamos em pleno mar. Dois infinitos ali se estreitam num abraço insano. Azuis, dourados, plácidos, sublimes. Qual dos dous é o céu? Qual o oceano? Estamos em pleno mar, abrindo as velas ao quente arfar das virações marinhas. Veleiro brigue e corre à flor dos mares, como roçam na vaga as andorinhas. D'onde vem? Onde vai? Das naus errantes, quem sabe o rumo, se é tão grande o espaço? Neste Saara os corcéis o pó levantam, galopam, voam, mas não deixam traço. Bem feliz quem ali pode, nestora, sentir deste painel a majestade. Embaixo, o mar, em cima, o firmamento, e no mar e no céu, a imensidade. Oh, que doce harmonia traz-me a brisa, que música suave ao longe soa. Meu Deus, como é sublime um canto ardente pelas vagas sem fim boiando à toa. Homens do mar, ó rudes marinheiros, tostados pelo sol dos quatro mundos, crianças que a procela acalentara no berço destes pélagos profundos, esperai, esperai, deixai que eu beba esta selvagem, livre poesia. Orquestra é o mar que ruge pela proa e o vento que nas cordas assobia. Por que foges assim, barco ligeiro? Por que foges do pávido poeta? Oh, quem me dera acompanhar-te a esteira que semelha no mar todo cometa! Albatroz, albatroz, águia do oceano,
tu que dormes das nuvens entre as gazas, sacode as penas leviatando o espaço. Albatroz, albatroz, dá-me estas asas. Que importa do nauta o berço, d'onde é filho, qual seu lar? Ama a cadência do verso que lhe ensina o velho mar. Cantai, que a morte é divina. Resvala o brigue a bolina como golfinho veloz. Presa ao mastro da mezena, saudosa bandeira acena as vagas que deixa após. Do espanhol, as cantilenas, requebradas de langor, lembram as moças morenas, as andaluzas em flor. Da Itália, o filho indolente, canta Veneza dormente, terra de amor e traição. Ou do golfo no regaço, relembra os versos de Tasso junto às lavas do vulcão. O inglês, marinheiro frio, que ao nascer no mar se achou, porque a Inglaterra é um navio que Deus na mancha ancorou, rijo, entoa pátrias glórias, lembrando orgulhoso histórias de Nelson e de Aboukir. O francês, predestinado, canta os louros do passado e os loureiros do porvir. Os marinheiros helenos que a vaga Jônia criou, belos piratas morenos do mar que Ulisses cortou, homens que Fídias talhara, vão cantando em noite clara versos que Homero gemeu. Nautas de todas as plagas, vós sabeis achar nas vagas as melodias do céu. Desce do espaço imenso, ó águia do oceano, desce mais, ainda mais. Não pode olhar humano como o teu mergulhar no brigue voador. Mas que vejo eu aí? Que quadro de amarguras! É canto funeral! Que tétricas figuras! Que cena infame e vil! Meu Deus, que horror! Era um sonho dantesco, o tombadilho que das luzernas avermelha o brilho em sangue a se banhar. Tinir de ferros, estalar de açoite, legiões de homens negros como a noite, horrendos a dançar. Negras mulheres, suspendendo as tetas, magras crianças, cujas bocas pretas rega o sangue das mães. Outras moças, mas nuas, espantadas, no turbilhão de espectros arrastadas, em ânsia e mágoa vãs. E ri-se a orquestra irônica, estridente, e da ronda fantástica a serpente faz doudas espirais. Se o velho arqueja, se no chão resvala, ouvem-se gritos, o chicote estala, e voam mais e mais. Presa nos elos de uma só cadeia, a multidão faminta cambaleia e chora e dança ali. Um de raiva delira, outro enlouquece, outro que martírios embrutece, cantando geme e ri. No entanto, o capitão manda manobra, e após fitando o céu que se desdobra, tão puro sobre o mar, diz do fumo entre os densos nevoeiros, vibrai rijo chicote, marinheiros, fazei-os mais dançar. E ri-se a orquestra irônica estridente, e da ronda fantástica a serpente faz doudas espirais. Qual um sonho dantesco as sombras voam, gritos, ais, maldições, preces ressoam, e ri-se Satanás. Senhor Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se é loucura, se é verdade, tanto horror perante os céus? Ó mar, por que não apagas com a esponja de tuas vagas, de teu manto este borrão? Astros, noites, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares, tufão. Quem são estes desgraçados que não encontram em vós mais que o rir calmo da turba que excita a fúria do algoz? Quem são? Se a estrela se cala, se a vaga à pressa resvala como um cúmplice fugaz perante a noite confusa, dize-o tu, severa musa, musa libérrima, audaz. São os filhos do deserto onde a terra esposa a luz, onde vive em campo aberto a tribo dos homens nus. São os guerreiros ousados que com os tigres mosqueados combatem na solidão. Ontem, simples, fortes, bravos. Hoje, míseros escravos, sem luz, sem ar, sem razão. São mulheres desgraçadas como Agaro foi também, que sedentas, alquebradas, de longe, bem longe vêm, trazendo com tíbios passos filhos e algemas nos braços, n'alma, lágrimas e fel, como Agar sofrendo tanto que nem o leite de pranto tem que dar para Ismael.
Lá nas areias infindas das palmeiras no país, nasceram crianças lindas, viveram moças gentis. Passa um dia a caravana, quando a virgem na cabana cisma da noite nos véus. Adeus, ó choça do monte, adeus, palmeiras da fonte, adeus, amores, adeus. Depois, o areal extenso, depois, oceano de pó, depois, no horizonte imenso, desertos, desertos só. E a fome, o cansaço, a sede, ai, quanto infeliz que cede e cai para não mais se erguer. Vaga um lugar na cadeia, mas o chacal sobre a areia acha um corpo que roer. Ontem, a serra leoa, a guerra, a caça ao leão, o sono dormido à toa sob as tendas da amplidão. Hoje, o porão negro, fundo, infecto, apertado, imundo, tendo a peste por jaguar. E o sono sempre cortado pelo arranco de um finado e o baque de um corpo ao mar. Ontem, plena liberdade, a vontade por poder. Hoje, cúmulo da maldade, nem são livres para morrer. Prende-os à mesma corrente, férrea, lúgubre serpente, nas roscas da escravidão. E assim, zombando da morte, dança a lúgubre coorte ao som do açoute e risão. Senhor Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se eu deliro ou se é verdade tanto horror perante os céus? Ó mar, por que não apagas com a esponja de tuas vagas do teu manto este borrão? Astros, noites, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares, tufão! Existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infâmia e cobardia, e deixa-a transformar-se nessa festa em manto impuro de bacante fria. Meu Deus, mas que bandeira é esta que impudente na gávea tripudia? Silêncio. Musa, chora, e chora tanto que o pavilhão se lave no teu pranto. Auriverde pendão de minha terra, que a brisa do Brasil beija e balança, estandarte que a luz do sol encerra e as promessas divinas da esperança. Tu, que da liberdade após a guerra foste hasteado dos heróis na lança, antes te houvessem roto na batalha que servires a um povo de mortalha. Fatalidade atroz que a mente esmaga, extingue nesta hora o brigo imundo, o trilho que Colombo abriu nas vagas como um íris no pélago profundo. Mas a infâmia é demais. Da etérea plaga, levantai-vos, heróis do novo mundo. Andrada, arranca esse pendão dos ares. Colombo, fecha a porta dos teus mares. Fim de O Navio Negreiro. Seção 25. De Os Escravos, de Castro Alves. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 25. O Século. Soldados, do alto daquelas pirâmides, 40 séculos vos contemplam. Napoleão. O século é grande e forte. Vitor Hugo. Da mortalha de seus bravos fez bandeira a tirania. Oh, armas talvez o povo de seus ossos faça um dia. José Bonifácio. O século é grande. No espaço há um drama de treva e luz. Como Cristo, a liberdade sangra no poste da cruz. Um corvo escuro, anegrado, obumbra o manto azulado das asas d'águia dos céus. Arquejam peitos e frontes. Nos lábios dos horizontes há um riso de luz. É Deus. Às vezes quebra o silêncio, ronco, estrídulo, feroz. Será o rugir das matas ou da plebe a imensa voz? Treme a terra hirta e sombria. São as vascas da agonia da liberdade no chão? Ou do povo o braço ousado que sob monte escalcado abala-os como um titão? Ante esse escuro problema há muito irônico rir. Para nós o vento da esperança traz o pólen do porvir. E enquanto o ceticismo mergulha os olhos no abismo que a seus pés raivando tem, rasgam moços nevoeiros para dos morros altaneiros ver o sol que rompe além.
Toda noite tem auroras, raios toda escuridão. Moços, creiamos, não tarda a aurora da redenção. Gemer é esperar um canto, chorar, aguardar que o pranto faça-se estrela nos céus. O mundo é o nauta nas vagas, terá do oceano as plagas, se existem justiça e Deus. No entanto, ainda há muita noite no mapa da criação. Sangra o abutre tirano, muito cadáver nação. Desce a Polônia esvaída, cataléptica, adormida, a tumba do Sobieski. Inda em sonhos busca a espada, os reis passam sem ver nada, e o czar olha e sorri. Roma ainda tem sobre o peito o pesadelo dos reis, a Grécia espera chorando, Canares, Byron talvez. Napoleão amordaça a boca da populaça e olha Jersey com terror. Como filho de Sorrento, treme ao fitar um momento Vesúvio aterrador. A Hungria é como um cadáver ao relento exposto, nu, nem sequer a abriga a sombra do foragido Kossuth. Aqui, o México ardente, vasto filho independente da liberdade do sol, jaz por terra, e lá, soluça, Juarez que se debruça e diz-lhe, espero arrebol. O quadro é negro, que os fracos recuem cheios de horror. A nós, herdeiros dos Gracos, traz a desgraça valor. Lutai, há uma lei sublime que diz, à sombra do crime, há de a vingança marchar. Não ouvis do norte um grito que bate aos pés do infinito, que vai Franklin despertar? É o grito dos cruzados que brada aos moços, de pé! É o sol das liberdades que espera por Josué. São bocas de mil escravos que transformaram-se em bravos ao cinzel da abolição. E a voz dos libertadores, reptis saltam com dores a topetar na amplidão. E vós, arcas do futuro, crisálidas do porvir, quando o vosso braço ousado legislações construir, levantai um templo novo, porém, não que esmague o povo, mas lhe seja o pedestal. Que ao menino desse a escola, ao veterano uma esmola, a todos luz e fanal. Luz, sim, que a criança é uma ave, cujo porvir tendes vós. No sol é uma águia arrojada, na sombra um mocho feroz. Libertai tribunas, prelos, são fracos, mesquinhos elos, não calqueis o povo rei. Que este mar d'almas e peitos, com as vagas de seus direitos, virá partir-vos a lei. Quebre-se o cetro do Papa, faça-se dele uma cruz, a púrpura sirva ao povo para cobrir os ombros nus. Que aos gritos do Niagara, sem escravos, Guanabara, se eleve ao fulgor dos sóis. Banhem-se em luz os prostíbulos, e das lascas dos patíbulos, erga-se a estátua aos heróis. Basta. Eu sei que a mocidade é o Moisés no Sinai. Das mãos do Eterno, recebe as tábuas da lei, marchai. Quem cai na luta com glória, tomba nos braços da história, no coração do Brasil. Moços, do topo dos Andes, pirâmides vastas, grandes, vos contemplam séculos mil. Fim de O Século. Seção 26 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 26. O Sibarita Romano. Este olhar, estes lábios, estas rugas exprimem uma sede impaciente e impossível de saciar. Quer e não pode. Sente o desejo e a impaciência. Lavater. Escravo, dá-me a croa de amaranto que mandou-me da pouco afra impudente. Orna-me a fronte. Enrola-me os cabelos. Quero o mole perfume do Oriente. Lança nas chamas dessa etrusca pira o nardo trescalante de Medina. Vem! Desenrola aos pés do meu triclínio as felpas de uma colcha bizantina. Oh, tenho tédio. Embalde ao pôr da tarde, pelas nereidas louras embalado, vogo em minha galera ao som das harpas da cortesã nos seios recostado. Debalde em meu palácio altivo, imenso, de mosaicos brilhantes embutido, nuas volvem as filhas do Oriente no morno banho em termas de porfido. Só amo o circo.
a dor, gritos e flores, a pantera, o leão de hirsuta coma, onde o banho de sangue do universo rejuvenesce a púrpura de Roma. E o povo rei, na vítima do mundo, palpa as entranhas que ainda sangue escorrem, e ergue-se o grito extremo dos cativos: Ave César, saúdam-te os que morrem. Escravo, quero um canto. Vibra a lira, de Orfeu desperta a fibra dolorida. Canta a volúpia das bacantes nudas, fere o hino de amor que inflama a vida. Doce como do imeto o mel dourado, puro como o perfume. Escravo insano, teu canto é o grito rouco das Eumênides, sombrio como um verso de Lucano. Quero a ode de amor que o vento canta, do Palatino aos flóreos arvoredos. Quero os cantos de Nero. Escravo infame, quebras as cordas nos convulsos dedos. Deixa esta lira. Como o tempo é longo. Insano, insano, que tormento sinto. Traze o louro falerno transparente na mais custosa taça de Corinto. Pesa minha vida. Está deserto o fórum. E o tédio, o tédio. Que infernal ideia. Dá-me a taça, e do ergástulo das servas tua irmã trar-me-ás. Agrega a ideia. Quero em seu seio. Escravo desgraçado, a este nome tremeu-te o braço exangue? Vê, manchaste-me a toga com falerno. Irás manchar o Coliseu com sangue. Fim de O Sibarita Romano. Seção 27 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 27. O Sol e o Povo. O Sol, do espaço briarel gigante, para escalar a montanha do infinito, banha em sangue as campinas do Levante. Então, em meio dos Saarás, o Egito humilde curva a fronte, e um grito errante vai despertar a esfinge de granito. O povo é como o sol. Da treva escura rompe um dia, com a destra iluminada, como Lázaro estala a sepultura. Ó, temei-vos da turba esfarrapada, que salva o berço à geração futura, que vinga a campa à geração passada. Fim de O Sol e o Povo. Seção 28 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 28. O Vidente. Virá o dia da felicidade para todos. Isaías. Às vezes, quando à tarde, nas tardes brasileiras, a cisma e a sombra descem das altas cordilheiras, quando a viola acorda na choça o sertanejo e a linda lavadeira cantando deixa o brejo, e à noite, a freira santa, no órgão das florestas um salmo preludia nos troncos, nas gestas, se acaso o solitário passo pelas picadas que torcem-se escamosas nas lapas escarpadas, encosto sobre as pedras a minha carabina junto a meu cão que dorme nas sarças da colina, e como uma harpa eólia entregue ao tom dos ventos, estranhas melodias, estranhos pensamentos vibram-me as cordas d'alma enquanto absorto cismo, Senhor, vendo tua sombra curvada sobre o abismo, colher a prece alada, o canto que esvoaça e a lágrima que orvalha o lírio da desgraça. Então, num santo êxtase, escuto a terra e os céus, e o vácuo se povoa de tua sombra, ó Deus. Ouço cantar dos astros no mar do firmamento, no mar das matas virgens ouço cantar do vento, aromas que se elevam, raios de luz que descem, estrelas que despontam, gritos que se esvaecem. Tudo me traz um canto de imensa poesia, como a primícia augusta da grande profecia. Tudo me diz que o Eterno, na idade prometida, há de beijar na face a terra arrependida. E desse beijo santo, desse ósculo sublime, que lava a iniquidade, a escravidão e o crime, hão de nascer, virentes, nos campos das idades, amores, esperanças, glórias e liberdades. Então, num santo êxtase,
escuto a terra e os céus. O vácuo se povoa de tua sombra, ó Deus. E, ouvindo nos espaços as louras utopias do futuro cantarem as doces melodias dos povos, das idades, a nova promissão, me arrasta ao infinito a águia da inspiração. Então me arrojo, ousado, das eras através, deixando estrelas, séculos, volverem-se a meus pés, porque em minha alma sinto ferver enorme grito ante o estupendo quadro das telas do infinito, que faz que em santo êxtase eu veja a terra e os céus e o vácuo povoado de tua sombra, ó Deus. Eu vejo a terra livre, como outra Madalena, banhando a fronte pura na viração serena da urna do crepúsculo, verter nos céus azuis perfumes, luzes, preces, curvada ao pé da cruz. No mundo, tenda imensa da humanidade inteira, que o espaço tem por teto, o sol tem por lareira, feliz se aquece unida a universal família. Ó dia sacrossanto em que a justiça brilha, eu vejo em ti das ruínas vetustas do passado o velho sacerdote, augusto e venerado, colher a parasita, a santa flor, o culto, como o coral brilhante do mar na vasa oculto, não mais inunda o templo a vil superstição. A fé, a pomba mística e a águia da razão, unidas se levantam do vale escuro da alma ao ninho do infinito, voando em noite calma. Mudou-se o férreo cetro, esse aguilhão dos povos, na virga do profeta coberta de renovos. E o velho cadafalso, horrendo e corcovado, ao poste das idades por irrisão ligado, parece embalde e tenta cobrir com as mãos a fronte, abutre que esqueceu que o sol vem no horizonte. Vede, as crianças louras aprendem no evangelho a letra que comenta algum sublime velho. Em toda a fronte há luzes, em todo o peito amores, em todo o céu estrelas, em todo o campo flores. E enquanto, sob as vinhas, a ingênua camponesa enlaça as negras tranças, a rosa da deveza, dos saaras africanos, dos gelos da Sibéria, do Cáucaso, dos campos dessa infeliz Ibéria, dos mármores lascados da terra santa homérica, dos pampas, das savanas desta soberba América, prorrompe o hino livre, o hino do trabalho, e ao canto dos obreiros, na orquestra audaz do malho, o ruído se mistura da imprensa, das ideias, todos da liberdade forjando as epopeias, todos com as mãos calosas, todos banhando a fronte ao sol da independência que irrompe no horizonte. Ó, escutai, ao longe vago rumor se eleva, como o trovão que ouviu-se quando na escura treva o braço onipotente rolou o Satã maldito. É outro condenado ao raio do infinito, é o retumbar por terra desses impuros passos, desses serralhos negros, desses egeus devassos, Saturnos de granito, feitos de sangue e ossos, que bebem a existência do povo nos destroços. Enfim, a terra é livre. Enfim, lá do Calvário, a águia da liberdade, no imenso itinerário, voa do calpe brusco às cordilheiras grandes, das cristas do Himalaia aos píncaros dos Andes. Quebraram-se as cadeias, é livre a terra inteira, a humanidade marcha com a Bíblia por bandeira. São livres os escravos, quero empunhar a lira, quero que esta alma ardente um canto audaz desfira, quero enlaçar meu hino aos murmúrios dos ventos, às harpas das estrelas, ao mar, aos elementos. Mas ai, longos gemidos de míseros cativos, tinidos de mil ferros, soluços convulsivos, vêm-me bradar nas sombras, como fatal vedeta. Que pensas, moço triste? Que sonhas tu, poeta? Então, curvo a cabeça de raios carregada, e atando bronze a corda, a lira amargurada, o canto de agonia arrojo a terra, aos céus e ao vácuo, povoado de tua sombra, ó Deus. Fim de O Vidente. Seção 29 de Os Escravos.
Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 29. Prometeu. Inda arrogante e forte, o olhar no sol cravado, sublime no sofrer, vencido, não domado, na última agonia arqueja Prometeu. O Cáucaso é seu cepo, é seu sudário o céu. Como um braço de algoz que em sangueira se nutre, revolve-lhe as entranhas o pescoço do abutre. Para as iras lhe sustar, corta o raio a amplidão, e em correntes de luz prende, amarra o titão. Agonia sublime, e ninguém nesta hora consola aquela dor, naquela angústia chora. Ai, por cúmulo de horror, o Oriente golfa a luz, no Olimpo brinca o amor por entre os seios nus, de Tirso em punho bando das lúbricas bacantes, correm montanha e val em danças delirantes. E ao gigante caído, a terra e o céu, rivais, prantos lascivos dão, suor de bacanais. Mas não, quando arquejante em hórrido granito, se estorce Prometeu, gigantesco precito, vós, Nereidas gentis, meigas filhas do mar, o oceano lhe trazeis, para em prantos derramar. Povo, povo infeliz, povo, mártir eterno, tu és do cativeiro o Prometeu moderno. Enlaça-te no poste a cadeia das leis, o pescoço do abutre é o cetro dos maus reis. Para tais dimensões, para músculos tão grandes, era pequeno Cáucaso, amarram-te nos Andes. Enquanto tu, Titão, sangrento arcas aí, o século da luz olha, caminha, ri. Mas não, mártir divino, encela do tombado, junto ao calvário teu, por todos desprezado, a musa do poeta irá, filha do mar, o oceano de sua alma em cantos derramar. Fim de Prometeu. Seção 30. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 30. Remorso. Em que pensa Carlota após a valsa? No tapete, atirando o burnu quando descalça? Ou melhor, quando rompe a luva, a fita, se a presilha ou colchete em leve resistência a mão lhe irrita? Em que pensa Carlota após a valsa? Em que sonha Carlota a madrugada, quando aperta ao travesseiro a boca perfumada e afoga o seio sob a cruz de prata pela camisa aberta que um movimento lânguido desata? Em que sonha Carlota a madrugada? Com quem fala Carlota ao sol poente, na sombria alameda, quando os cisnes se arrufam na corrente e o vento pelas grutas cochichando uns noivos arremeda que estão como dois pombos arrulando? Com quem fala Carlota ao sol poente? Porque chora Carlota ao meio-dia, quando nua de adorno, cobrindo os pés, com a trança luzidia entrega o corpo ao vacilar da rede e, olhando o campo morno, os lábios morde para matar a sede? Por que chora Carlota ao meio-dia? O que cisma, o que sente, por quem chora a soberba Carlota? A rainha das salas já descora, foge o cetro do leque aos dedos frouxos, e a turba alegre nota o fundo círculo de seus olhos roxos, que não diz o que cisma e por que chora. Quem te mata, Carlota? São remorsos de algum divino crime? São ciúmes que escondem teus esforços? Tens vergonha, talvez, deste rosário que tua mão comprime, porque um sopro roçou no relicário? E desmaias, Carlota, de remorsos? Se é por isso, não pises tanto os olhos. Formosa criatura, o mundo é um mar de pérfidos escolhos. Quem te pode lançar primeiro a pedra? Amor e formosura! Deus não corta a roseira porque medra. Se é por isso, não pises tanto os olhos. Mas não, chora,
Teu mal é sem remédio. Serás mártir sem palma, pregada numa cruz, na cruz do tédio. Fria Carlota, cobre-te de pejo, mataste a sede uma alma, fizeste o crime de negar um beijo. Chora, que este remorso é sem remédio. Fim de Remorso. Seção 31. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 31. Saudação a Palmares. Nos altos cerros erguido, ninho d'águias atrevido, salve, país do bandido! Salve, pátria do jaguar! Verde serra onde os palmares, como indianos cocares, no azul dos colúmbios ares, desfraldam-se em mole arfar. Salve, região dos valentes, onde os ecos estridentes mandam aos plainos trementes os gritos do caçador. E ao longe os latidos soam, e as trompas da caça troam, e os corvos negros revoam sobre o campo abrasador. Palmares, a ti meu grito! A ti, barca de granito, que no sossobro infinito abriste a vela ao trovão, e provocaste a rajada, solta a flâmula agitada aos uivos da marujada nas ondas da escravidão. De bravos soberbo estádio, das liberdades paládio, pegaste o punho do gládio e olhaste rindo para o val. Descei de cada horizonte, senhores, eis-me de fronte, e riste, o riso de um monte, e a ironia de um chacal. Cantem, eunucos devassos, dos reis os marmóreos passos, e beijem os férreos laços que não ousam sacudir. Eu canto a beleza tua, caçadora seminua, em cuja perna flutua ruiva a pele de um tapir. Crioula, o teu seio escuro nunca deste ao beijo impuro, luzidio, firme, duro guardaste para um nobre amor. Negra Diana selvagem, que escutas sob a ramagem as vozes que traz a aragem do teu rijo caçador. Salve, Amazona guerreira, que nas rochas da clareira, aos urros da cachoeira, sabes bater e lutar. Salve, nos cerros erguidos, ninho, onde em sono atrevido dorme o condor e o bandido, a liberdade e o jaguar. Fim de Saudação a Palmares. Seção 32. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 32. Súplica. Senhor Deus, dá que a boca da inocência possa ao menos sorrir, como a flor da granada abrindo as pétalas da alvorada ao surgir. Dá que um dedo de mãe aponte ao filho o caminho dos céus, e seus lábios derramem, como pérolas, dois nomes, filho e Deus. Que a donzela não manche em leito impuro a grinalda do amor, que a honra não se compre ao carniceiro que se chama Senhor. Dá que o brio não cortem como cardo filho do coração, nem o chicote acorde o pobre escravo a cada aspiração. Insultam e desprezam da velhice a coroa de cãs, ante os olhos do irmão em prostitutas transformam-se as irmãs. A esposa é bela. Um dia o pobre escravo solitário acordou, e o vício quebra e ri do nó perpétuo que a mão de Deus atou. Do abismo em pego, de desonra em crime, rola o mísero a sós. Da lei sangrenta o braço, rasga as vísceras como um abutre feroz. Vê, a inocência, o amor, o brio, a honra e o velho no balcão, do berço à sepultura, a infâmia escrita, Senhor Deus, compaixão. Fim de Súplica. Seção 33. De Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 33. Tragédia no Lar. Na senzala, úmida, estreita, brilha a chama da candeia, no sapé se esgueira o vento,
e a luz da fogueira ateia. Junto ao fogo, uma africana, sentada, o filho embalando, vai lentamente cantando uma tirana indolente, repassada de aflição. E o menino ri, contente, mas treme e grita gelado, se nas palhas do telhado ruge o vento do sertão. Se o canto para um momento, chora a criança imprudente, mas continua a cantiga, e ri sem ver o tormento daquele amargo cantar. Ai, triste, que enxugas rindo os prantos que vão caindo do fundo, materno olhar, e nas mãozinhas brilhantes agitas, como diamantes, os prantos do seu pensar. E voz como um soluço lacerante continua a cantar. Eu sou como a garça triste que mora à beira do rio. As orvalhadas da noite me fazem tremer de frio. Me fazem tremer de frio como os juncos da lagoa, feliz da araponga errante que livre voa. Que livre voa para as bandas do seu ninho, e nas braúnas à tarde canta longe do caminho. Canta longe do caminho por onde o vaqueiro trilha. Se quer descansar as asas, tem a palmeira, a baunilha. Tem a palmeira, a baunilha, tem o brejo, a lavadeira, tem as campinas, as flores, tem a relva, a trepadeira. Tem a relva, a trepadeira, todas têm os seus amores. Eu não tenho mãe nem filhos, nem irmão, nem lar, nem flores. A cantiga cessou. Vinha da estrada, a trote largo, linda cavalhada de estranho viajor. Na porta da fazenda eles paravam, das mulas boleadas apeavam e batiam na porta do senhor. Figuras pelo sol tisnadas, lúbricas, sorrisos sensuais, sinistro olhar, os bigodes retorcidos, o cigarro a fumegar, o rebenque prateado do pulso dependurado, largas chilenas luzidas que vão tinindo no chão, e as garruchas embebidas no bordado cinturão. A porta da fazenda foi aberta, entraram no salão. Por que tremes, mulher? A noite é calma, um bulício remoto agita a palma do vasto coqueiral. Tem pérolas o rio, a noite lumes, a mata sombras, o sertão perfumes, murmúrio o bananal. Por que tremes, mulher? Que estranho crime, que remorso cruel assim te oprime e te curva a cerviz? O que nas dobras do vestido ocultas? É um roubo, talvez, que aí sepultas? É seu filho, infeliz. Ser mãe é um crime. Ter um filho, roubo. Amá-lo, uma loucura. Alma de lodo, para ti não há luz. Tens a noite no corpo, a noite na alma. Pedra que a humanidade pisa, calma. Cristo que verga a cruz. Na hipérbole do ousado cataclisma, um dia Deus morreu. Fuzila um prisma do calvário ao tabor. Viu-se então de Palmira os pétreos ossos, de Babel o cadáver de destroços mais lívidos de horror. Era o relampejar da liberdade, nas nuvens do chorar da humanidade, ou sarça do Sinai, relâmpago que ferem de desmaios, revoluções, vós deles sois os raios, escravos, esperai. Leitor, se não tens desprezo de vir descer as senzalas, trocar tapetes e salas por um alcouce cruel, que o teu vestido bordado vem comigo, mas cuidado, não fique no chão manchado, no chão do imundo bordel. Não venhas tu que achas triste, às vezes, a própria festa. Tu, grande, que nunca ouviste senão gemidos da orquestra, por que despertar tua alma em sedas adormecida, esta excrescência da vida que ocultas com tanto esmero? E o coração, trêdulo lodo, fezes d'ânfora doirada, negra serpe que enraivada morde a cauda, morde o dorso, e sangra às vezes piedade, e sangra às vezes remorso. Não venham esses que negam a esmola ao leproso, ao pobre, a luva branca do nobre, ó senhores, não mancheis. Os pés lá pisam em lama, porém as frontes são puras, mas vós, nas faces impuras, tendes lodo e pus nos pés. Porém vós, que no lixo do oceano a pérola de luz ides buscar, mergulhadores deste pego insano da sociedade,
deste tredo mar, vim de ver como rasgam-se as entranhas de uma raça de novos prometeus. Ai, vamos ver guilhotinadas almas da senzala nos vivos mausoléus. Escrava, dá-me teu filho. Senhores, ide-lo ver. É forte, de uma raça bem provada, havemos tudo fazer. Assim dizia o fazendeiro, rindo, e agitava o chicote. A mãe, que ouvia, imóvel, pasma, doida, sem razão. A Virgem Santa pedia, com prantos por oração, e os olhos no ar erguia, que a voz não podia, não. Dá-me teu filho, repetiu fremente o senhor, de sobrolho carregado. Impossível. Que dizes, miserável? Perdão, senhor, perdão. Meu filho dorme. Ainda há pouco embalei, pobre inocente, que nem sequer pressente que ides. Sim, que o vou vender. Vender? Vender meu filho? Senhor, por piedade, não. Vós sois bom. Antes do peito me arranqueis o coração. Por piedade, matai-me. Oh, é impossível que me roubem da vida o único bem. Apenas sabe rir, é tão pequeno. Ainda não sabe me chamar. Também, senhor, vós tendes filhos. Quem não tem? Se alguém quisesse os vender, havíeis muito chorar, havíeis muito gemer. Diríeis a rir, perdão? Deixai meu filho, arrancai-me antes a alma e o coração. Cala-te, miserável! Meus senhores, o escravo podeis ver. E a mãe, em pranto aos pés dos mercadores, atirou-se a gemer. Senhores, basta a desgraça de não ter pátria nem lar, de ter honra e ser vendida, de ter alma e nunca amar. Deixai a noite que chora, que espere ao menos a aurora ao ramo seco uma flor. Deixai o pássaro ao ninho, deixai a mãe o filhinho, deixai a desgraça o amor. Meu filho é minha sombra amiga neste deserto cruel, flor de inocência e candura, favo de amor e de mel. Seu riso é minha alvorada, sua lágrima doirada, minha estrela, minha luz. É da vida o único brilho, meu filho, é mais, é meu filho, deixai-mo, em nome da cruz. Porém nada comove homens de pedra, sepulcros onde é morto o coração. A criança do berço ei-los arrancam, que os bracinhos estende e chora em vão. Mudou-se a cena. Já vistes bramir na mata o jaguar? E no furor desmedido, saltar, raivando, atrevido, o ramo, o tronco estalar, morder os cães que o morderam, de vítima feita algoz, em sangue e horror envolvido, terrível, bravo, feroz? Assim a escrava da criança, ao grito, destemida, saltou, e a turba dos senhores, aterrada, ante ela recuou. Nem mais um passo, cobardes! Nem mais um passo, ladrões! Se os outros roubam as bolsas, vós roubais os corações! Entram três negros possantes, brilham punhais traiçoeiros, rolam por terra os primeiros da morte nas contorções. Um momento depois a cavalgada levava a trote largo pela estrada a criança a chorar. Na fazenda o azorrague então se ouvia, e aos golpes uma doida respondia com frio gargalhar. Fim de Tragédia no Lar. Seção 34 de Os Escravos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Os Escravos, de Castro Alves. Seção 34. Vozes da África. Deus, ó Deus, onde estás que não respondes? Em que mundo, em que estrela tu te escondes, embuçado nos céus? Há 2000 anos te mandei meu grito, que embalde desde então corre infinito. Onde estás, Senhor Deus? Qual Prometeu tu me amarraste um dia, do deserto na rubra penedia, infinito, galé? Por abutre me deste o sol candente, e a terra de Suez foi a corrente que me ligaste ao pé. O cavalo estafado do beduíno, sob a vergasta tomba ressupino, e morre no areal. Minha garupa sangra, a dor poreja, quando o chicote do simum dardeja o teu braço eternal. Minhas irmãs são belas, são ditosas. Dorme a Ásia nas sombras voluptuosas dos haréns do sultão. Ou no dorso dos brancos elefantes,
embala-se coberta de brilhantes nas plagas do Hindustão. Por tenda tem os cimos do Himalaia, Ganges amoroso beija a praia coberta de corais. A brisa de Misora o céu inflama, e ela dorme nos templos do deus Brahma, pagodes colossais. A Europa é sempre a Europa, a gloriosa, a mulher deslumbrante e caprichosa, rainha e cortesã. Artista, corta o mármor de Carrara, poetisa, tange os hinos de Ferrara no glorioso afã. Sempre a láurea lhe cabe no litígio, ora uma croa, ora o barrete frígio enflora-lhe a cerviz. Universo após ela, doudo amante, segue cativo o passo delirante da grande meretriz. Mas eu, senhor, eu, triste, abandonada, em meio das areias esgarrada, perdida, marcho em vão. Se choro, bebe o pranto a areia ardente. Talvez, para que meu pranto, ó Deus clemente, não descubras no chão. E nem tenho uma sombra de floresta para cobrir-me, nenhum templo resta no solo abrasador. Quando subo as pirâmides do Egito, embalde aos quatro céus choro gritando: abriga-me, Senhor! Como o profeta em cinza a fronte envolve, velo a cabeça no areal que volve o siroco feroz. Quando eu passo no Saara amortalhada, ai, dizem, lá vai África, embuçada no seu branco albornoz. Nem veem que o deserto é meu sudário, que o silêncio campeia solitário por sobre o peito meu. Lá no solo onde o cardo apenas medra, boceja a esfinge colossal de pedra, fitando o morno céu. De Tebas, nas colunas derrocadas, as cegonhas espiam, debruçadas, o horizonte sem fim, onde branqueia a caravana errante, e o camelo monótono, arquejante, que desce de Efraim. Não basta ainda de dor, ó Deus terrível! É, pois, teu peito eterno, inexaurível de vingança e rancor? E que é que fiz, Senhor? Que torvo crime eu cometi jamais que assim me oprime teu gládio vingador? Foi depois do dilúvio. Um viandante negro, sombrio, pálido, arquejante, descia do Arará. E eu disse ao peregrino fulminado: Cão, serás meu esposo bem-amado, serei tu Eloá. Desde este dia, o vento da desgraça por meus cabelos ululando passa o anátema cruel. As tribos erram do areal nas vagas, e o nômade faminto corta as plagas no rápido corcel. Vi a ciência desertar do Egito, vi meu povo seguir, judeu maldito, trilho de perdição. Depois vi minha prole desgraçada, pelas garras da Europa arrebatada, amestrado falcão. Cristo, embalde morreste sobre um monte, teu sangue não lavou de minha fronte a mancha original. Ainda hoje são, por fado adverso, meus filhos, a limária do universo, eu, pasto universal. Hoje em meu sangue a América se nutre, com dor que transformara-se em abutre, ave da escravidão. Ela juntou-se às mais, irmã traidora, qual de José os vice-irmãos outrora venderam seu irmão. Basta, Senhor, de teu potente braço role, através dos astros e do espaço, perdão para os crimes meus. Há 2000 anos eu soluço um grito, escuta o brado meu lá no infinito, meu Deus, Senhor, meu Deus. Fim de Vozes da África. Fim de Os Escravos, de Castro Alves.